Porque eu não consigo entender. Minha escola só tem tribufu. A minha sala não é falada. As meninas parecem um ombri, os moleques pior que dragão. É que assim a aula não tem graça. Essa já parece um absurdo. Eu vou voltar pra casa. Porque eu não consigo entender. Porque eu não consigo entender. Minha escola é a melhor palavra. As meninas só ficam conversando. Os meninos só ficam namorando, não estudam e só rouba as canetas, só fica roubando os lápis, só fica pegando as borrachas, não sei o que eu vou fazer mais. Eu vou ir pra minha casa, eu vou pedir pro meu pai me buscar. Se não sei o que eu vou usar. Não estuda, não faz nada, nem estuda, nem faz a tarefa. Eu não vou mais nenhum pra escola. Esse negócio eu não tô aguentando mais. É melhor ficar calada.